Fala galera, novamente com vocês, Felipe, para o canal Fuga Games, trazendo hoje o 12º episódio de This War of Mine para PS4, primeira temporada. Vamos que vamos. O negócio é o seguinte, cara, essa noite a gente vai. Se o Boris estiver 100%, obviamente, nós iremos explorar a... O que que ele tem? Tudo tá ferido ainda. Enfim, nós iremos de novo naquela igreja e a gente vai tentar arrebentar aquele negócio lá. E a gente precisa de tudo um pouco. Se bem que essa noite pode ser perigosa. Essa noite pode ser perigosa. Ele tá só levemente ferido agora. Mas a gente toma mais um remédio desse. E daí ele provavelmente vai se recuperar mais rápido. Bom, vem alguém lá. Eu ainda não posso fazer o que eu pretendia, que é esse jardim e este destilador de álcool. É o que me falta. São os itens que faltam, aparentemente, no momento. É, preciso de ajuda. E no momento eu não posso oferecer ajuda. Posso esquecer que na igreja... Ah, aqui eu tenho isso aqui que eu posso... fazer. Não posso me esquecer que na igreja seria bom levar pá. Tem bastante coisa lá que pode ser baseada. Temos apenas 6 graus no momento. A gente precisa colocar esse aquecedor para funcionar. Beleza, batemos. Tá todo mundo meio triste. Colocar 1, 2, 3, 4. Vou colocar 4 aí. 11 horas. Não vai valer a pena subir mais, né? Vamos dormir também. Você provavelmente não pode abrir a porta. Também não tenho munição para fazer, só tenho 8. Se bem que o Bruno já acordou. E pelo jeito, galera, a gente vai pra abafa mesmo. Vamos atrás dessa igreja aí, vamos tentar vencer ela. Tá. Qual é a tua? Eu moro aqui perto, eu e minha filha. Ouvi rumores que os saqueadores estão arrombando as casas e estuprando mulheres. Sempre mantém as portas trancadas, porém eles podem entrar pelas janelas. Poderiam nos ajudar a bloqueá-las com tábuas? Meu marido foi levado pelos rebeldes no primeiro ano de guerra e ainda não retornou. Estamos sozinhas, por favor, nos ajude. Talvez mais tarde. Agora, não posso. Tem que deixar a comida pronta, não vai ter jeito. As armadilhas cedo ou tarde já dão mais alguma coisa. E por garantia, né, nós temos ali algo. Vamos ver o que a gente precisa ainda fazer. Nós estamos com 20 graus aqui dentro. A temperatura tá beleza.
Aqui a gente pode fazer esses baseados e podemos fazer também cigarros. E podemos fazer cachaça. Fazer essas três aí. Tô fazendo, tô dormindo, cara. Vou fazer esses cigarros aí, velho. Eu tô dormindo agora, cara, e não é hora pra gente conversar. Só quando e se eu acordar, né? O Boris, no caso. Eu tenho 20 água, a água tem que ficar meio esperto. Ele deve estar quase acordando. São 5h30 da tarde. Vamos acordar, filho. Tá na hora. Mano, ele não quer acordar de fato. Então eu acordo, você vai. Eu vou arriscar mesmo levemente ferido, eu acho. Aí naquela igreja de novo. Aos poucos a gente tá ficando com pouca comida. E vamos que vamos então. Bom, o Boris vai coletar e o Bruno vai vigiar como de praxe. E a gente vai nessa igreja aqui. Vambora. A serra. É, tinha que ter feito mais uma. Colete também, eu tinha feito dois, não tinha? Ah não, eu tô pegando danificado. Tenho que pegar o bom. E seja o que for, bora. Só tem mais um carinha ali, pelo que eu vi, que o outro a gente eliminou. Só saber onde ele tá e tentar. Maciota. Ele deve estar pra cá, garantido. Mas eu vou serrar isso aqui. Você é importante, você também. Lá em cima ele está. Isso é importante, você também. Com a pá aumenta consideravelmente o tempo de
de destruição do item. Confesso que eu tô aflito, achei um esconderijo. Venha. Mais um, ou será que é um rato lá? Acho que ele é só um rato. Não, não é. Shhh, merda. Tranquilo. Não sabe onde eu tô, né? Tem uma porrada, velho. Ferrou. Ferrou pra nós. Aconteceu. E agora, de fato, a porra ficou séria. Eu pensei que tinha mesmo somente mais um, e de fato ainda tinham três. Realmente ficou difícil continuar. O Sergei está abalado. Onde é que ele está? Ele está ali, ó. A gente precisa conversar com ele. E agora? Dificilmente a gente vai conseguir chegar até o 40º dia. Realmente vai ser complicado. Tá frio lá fora. A gente ainda vai continuar. Já perdemos dois jogadores. Realmente, esse sistema de batalha. Tem que dar uma repensada nele e ver se adaptar talvez melhor para as próximas situações, para os próximos games. É, a conversa dos dois está durando bastante. Alimentar ele, bom, pelo jeito já alimenta. Não. Agora sim. É momento, é hora da gente repensar. E agora sobrou tudo pra uma pessoa só.
O que você tem? Eu vou tentar, de alguma forma, pegar essas duas carnes. As munições. Água, acho que ainda tenho bastante. Esses livros eu posso queimar eles também. Essas águas. Cara, o que eu tenho é isso. Mas tá de sacanagem, que nem isso tu não quer. Ó, duas pistolas você quer daí, né, seu bosta. Eu vou até tirar a pistola daqui. Tinha que dormir. É, o Sergei tá realmente bastante deprimido. Fazer aqui, talvez aqui só, nada, não tenho nenhuma serra, não tenho nenhum pé de cabra, não tenho absolutamente nada. Ele tem dois componentes, eu precisava, não, pior que eu não preciso não. Só ligar assim. Ainda tem dois, tá queimando ainda. É, mano. Não é fácil. Vou finalizar o dia. Estou sem água, somente essa aqui. Tenho 25. Eu tenho acho que esses flocos de neve aqui. Podemos derretê-lo. Vou finalizar o dia e vamos ver como é que essa noite vai. Se vai valer a pena ele sair e
busca de algo. Bom, faltam alguns lugares para a gente explorar, conhecer. Ou me sobrou algo que eu possa fazer. 78 já foi tudo. Aqui já tem bastante arma. E no hospital, eventualmente, teria também bastante armas. Bastante material. Eu vou no hospital então. Eu vou só com uma faquinha. E vamos ver. Sim, por quê, cara? Eles estão esperando. Eu perdi uma noite à toa. Ali eles já estão com a arma na minha frente me esperando. Não é bom. Mas vamos em frente, a guerra tem ainda 9 dias pela frente. Bruno tá ferido, fomos atacados. Coisas foram roubadas. Tá difícil. Tá bastante difícil. Cansado. O Sergei está abalado. Precisa de alguma forma alimentar a criança. É, eu sei. Mas as coisas de casa ainda precisam ser feitas ou serem feitas. Moça, eu não tenho como te ajudar, moça. Eles levaram, deixaram só com 7, eu tinha bem mais desses. Eu preciso dormir urgente. Ainda tenho até bastante comida. Remédio ainda dá pra se virar. A gente precisa segurar então.
Ainda restam aí 9 dias para o fim da guerra. E confesso que tá foda. A perda do Boris na última noite foi realmente inesperada. Já são 1 hora da tarde, ele não conseguiu dormir ainda. Essa noite não vai ser uma noite para sair de casa. Tá sangrando, mas tá com fome, cara. Fazendo só o que a gente precisa. Acho que era aqui, mas acabei nem reparando que faz a água lá. Vou pegar mais essas duas carnes, já temos. Mais 5 dias aí a gente tem alguma coisa. O Sergei continua extremamente abalado. Sergei, sequer eu consigo controlar ele pelo fato de ele estar abalado. Enfim, galera, eu vou passar o dia e essa noite eu vou arriscar fazer com que os dois durmam e não vou sair. E vamos já pro dia 32. Catatônia. Sergei ficou catatônico a noite toda. Ficou a noite toda sentado no chão, balançando para frente e para trás. Essa noite não foi uma noite boa. Enfim, Bruno está se sentindo muito melhor, se eu precisar ficar de olho nele. Perdemos a noite, mas nós precisamos continuar. Vamos alimentar o Sergei, vamos conversar com ele. É, pelo jeito a conversa vai ser longa. Daqui o Bruno sai e toma um remédio e pelo jeito a gente vai ter que colocar fogo lá no aquecedor que tá frio. Um grau negativo. Espera um pouco, que eu já abro a porta lá pra você.
Depende de qual for a sua intenção. Estou procurando apenas por abrigo. Talvez seja interessante agora, hein? Se essa conversa tiver um fim hoje. Mas ele ainda continua abalado. Ferido. Vamos ver o que nós temos aqui fora com esse cara. Anton, bom dia. Perdoe-me essa intrusão. Como você vê, eu não sou mais tão jovem e francamente não acho que eu possa sobreviver a essa guerra sozinho. Poderia fazer a gentileza de me deixar ficar com você? Eu prometo que vou trabalhar para ganhar o meu sustento. Só tenho mais dois. Bater os dois um papo aí. Podia sair. Talvez a gente elimine mais o bom matemático. Ele é bom com números. Fome ele não tá. Ver qual que é desse Anton aí. E provavelmente essa noite também ficarei em casa. Vamos dormir. Eu vou finalizar o dia e vamos para a noite. E essa noite o Anton só tem 8 de espaço. Vou deixar ele vigiando e os dois outros vão dormir. E eu vou ficar de novo. Talvez agora eu consiga deixar eles bem. Essa noite foi calma, a noite estava calma, tirando o barulho dos tiros distantes. Vamos torcer para que continue assim. Bruno está se sentindo muito melhor, só precisamos ficar de olho nele. Anton também. Galera, é o seguinte, eu vou finalizar esse episódio. Estamos na reta final dessa primeira temporada. Espero que consigamos ver o fim da guerra, o desfecho do jogo. E vamos que vamos. Eu calculo aí que mais uns 3 episódios, talvez 4, a gente consiga finalizar. Então é isso. Galera, se inscreve lá no nosso canal, deixa o seu comentário, compartilhem os vídeos. E vamos que vamos. Um grande abraço para vocês. Eu sou o Felipe para o canal Fuga Games. E eu fui.